Café com Repercussão. O seu jeito de começar o dia mais informado. Oi, pessoal, bom dia, tudo bem? Sejam bem-vindos. Hoje é quarta-feira, hoje é 23 de junho do ano de 2021 e a edição 55 do Café com Repercussão está no ar. E, claro, eu agradeço demais pela sua companhia, por você estar com a gente aqui mais uma vez numa manhã. Eu gostaria de desejar um bom café para todos que vão nos acompanhar a partir de agora e gostaria de agradecer também a Friotec Ar-Condicionado, a Wingert Corretora de Seguros, a Tecmil Materiais Elétricos, Hidráulicos e Ferragens, também a Giganet e a Sicredi Caminho das Águas, que fazem este programa estar no ar. E também, meu Deus do céu, já está bombando as interatividades por aqui, então mande seu bom dia, curta esse vídeo, compartilhe e espalhe as nossas informações para mais lugares. O Jorge de Sapiranga está dizendo que está frio, a Ilse de Curumim nos acompanhando, a Júlia Goldschmidt, a Neuza Castro, o Alexandre de Campo Bom, o Adriano, o vice-prefeito Adriano Oliveira nos acompanhando, muito obrigado pela audiência, Adriano, também o Jefferson de São Leopoldo, a Maria de Nova Hartz, de Sapiranga, a Nina, a Celeste Mosman, também o Paulo Chenardi de Nova Hartz, a Nilza de Sapiranga, a Irma e também a Dani, a Daniela, a Dani Prado está nos acompanhando em Campo Bom, muito obrigado, assim como o Jair de Sapiranga. Na sequência eu passo mais interatividade por aqui, o Vanderlei de Igrejinha também nos acompanhando, assim como o Davenir. Pessoal, então vamos aos destaques de hoje. A gente começa falando de Campo Bom, porque foi realizado ontem a leitura do relatório e a votação do relatório da CPI do Hospital Lauro Reus. Finalizou ontem então a CPI e o relatório foi aprovado por unanimidade. E os vereadores concluíram que a tragédia ocorreu por falta de abastecimento de oxigênio e também apontou ineficácia da empresa Air Liquide quanto à leitura e operação do sistema de telemetria. Já sobre a Associação da Beneficente São Miguel, também foi apontado falhas em relação a esta atuação, né, da empresa São Miguel. Então, se você olhar no site do Jornal Repercussão agora, a Melissa Costa preparou uma matéria onde diz todos os pontos apontados pela CPI em relação à investigação que foi feita durante 90 dias. Agora, este relatório aprovado, ele vai ser encaminhado para a Polícia Civil, também para o Ministério Público e uma cópia também será entregue para o Executivo. 1.845 páginas tem este relatório da CPI de Campo Bom, um trabalho bastante complexo realizado pelos vereadores que foram presididos aí pelo vereador Jerry Moraes. Então, esta é a informação que a gente tem para trazer para você sobre a CPI, mas todos os detalhes lá na nossa matéria. Pessoal, agora a gente fala de mais uma atuação da Brigada Militar, porque uma dupla foi detida por tráfico em Sapiranga. A prisão ocorreu nesta terça-feira e os homens têm 21 e 22 anos. Uma abordagem foi feita a um veículo Gol de cor branca e na revista pessoal os policiais encontraram R$194 em dinheiro, 9 porções de maconha, também uma porção de cocaína e 2 celulares. Estes indivíduos então foram encaminhados à Delegacia Civil para registro. Parabéns, Brigada Militar, por mais esta prisão. Pessoal que está nos acompanhando, mandando bom dia aí, mas tudo isso é feito, sabe como, pessoal? Através da Giganet, porque a Giganet tem revolucionado a forma como as pessoas utilizam a internet com tecnologia 100% fibra ótica. Tem vários planos e muito interessantes, valores acessíveis. Acesse gigars.com.br, porque a Giganet tem a inovação e a tecnologia que você procura. Vamos lá então, pessoal, aqui com mais uma rodada de interatividade. Ana Halbert e o Enio Faller em Campo Bom nos acompanhando. Também a Loreni em Tuparendi, a Isolde também nos mandando um bom dia para a gente. O Darcy de Parobé dizendo que gosta bastante das informações. Obrigado por nos acompanhar, Darcy. João Luiz, lá em São João Batista, Santa Catarina, Manuel, também de Parobé, assim como a Elaide e a Neiva, a Claudir de Sapiranga, Gilmar também nos acompanhando,
Pessoal, muito obrigado pela audiência de vocês todas as manhãs. O Nereu também dando bom dia para a gente aqui, assim como o João lá de Três Coroas, a Claudete também por aqui com a gente. Falei em Três Coroas e ali pertinho de Três Coroas, em Igrejinha ontem, mais um acidente acabou movimentando a RS-115 e acabou bloqueando a rodovia, né? O fato aconteceu por volta das 2h30 da tarde, quando um Palio tentou, usou o acesso para retornar e acabou sendo atingido pelo Uno. Conforme o SAMU, a condutora do Uno foi encaminhada ao Hospital Bom Jesus para avaliação médica, mas não apresentou lesões graves aparentes e, então, sem ferimentos mais graves aí neste acidente registrado ontem na cidade de na RS-115, na altura de Taquara. Deixa eu ver aqui, pessoal, que agora a gente segue falando do Vale do Paraíba, mais precisamente da cidade de Rolante, porque o Cine da cidade de Rolante recebeu um veículo novo. A entrega foi feita na tarde de ontem pelo prefeito Pedro Rippel ao coordenador do Cine de Rolante, o Adão Kozlovski, né? Então, este veículo foi entregue também ao diretor-presidente da Fundação, Rogério Grade, né? Na verdade, Rogério Grade foi quem entregou este veículo para a cidade de Rolante. Então, este veículo será usado para o fomento da empregabilidade em Rolante, através de deslocamento para reuniões e também visitas a empresas, tanto na cidade de Rolante quanto em outras cidades da região. Parabéns, então, à cidade de Rolante por mais essa aquisição. Tomara que seja fruto de muitos empregos gerados na cidade. Pessoal de Campo Bom, volto a falar de Campo Bom agora e peço atenção de todos para que utilizam o transporte coletivo, porque não haverá mais transporte coletivo aos domingos em Campo Bom enquanto estiver em vigor o contrato emergencial firmado pela Prefeitura de Campo Bom. Essa informação foi passada ontem pela Secretaria Municipal de Segurança e Trânsito, informando então, né, que enquanto estiver em contato este contrato emergencial, não haverá então transporte coletivo aos domingos, somente de segunda a sábado. Está em um contrato emergencial desde o dia 16 de junho, foi quando assumiu, né, a empresa, o outro consórcio que estava operando transporte coletivo em Campo Bom, disse que não teria mais interesse. Então, um processo licitatório está sendo realizado e, portanto, por enquanto, está em contrato emergencial o transporte coletivo na cidade de Campo Bom. Hora da previsão do tempo, pessoal, aqui, aí eu tenho na tela para vocês Taquara, com previsão nenhuma de chuva, uma máxima de 22 graus e a mínima de hoje para 10 graus. Tempo nublado também é a previsão para Taquara. Eu vi que eu fui há pouquinho aqui completar a xícara e eu vi que tinha um solzinho saindo nos estúdios de Jornal Repercussão, que ficam na cidade de Sapiranga. Mas uma atenção que todos devem ter, pessoal, a cerração já está se dissipando, mas tinha muita cerração por volta das 6h30, 7 horas da manhã, e as pistas estão muito molhadas, tanto na RS-269 quanto na RS-115, a pista muito molhada. Então, muita atenção, pessoal, quanto a este ponto da questão das rodovias, porque isso pode gerar saída de pista. Ontem foi um caso que aconteceu na RS-269, então muita atenção para quem vai pegar a estrada com relação à pista molhada na RS-239, também na RS-115, claro, né? Outras rodovias aí, você vai se dirigir à capital, por exemplo, vai encontrar bastante congestionamento. Houve um acidente mais cedo em Esteio também que estava complicando bastante o trânsito. Vamos ver aqui a nossa interatividade. Em Taquara, a Carmen nos acompanhando, a Lisiane, a Jane em Parobé, a Pedra Rodrigues, também o Luiz Frazão, o Valdori de Parobé, a Ireni de Sapiranga, a Tânia de Rolante, também a Wanda, a Selmira de Igrejinha, a Marina de Sapiranga, a Marciana também nos acompanhando por aqui, o Dirceu Cambruzzi, lá em São Francisco de Paula, também nos acompanhando nesta manhã no Café com Repercussão, assim também como a Zayda Schmidt, também o Vilmar Fernandes, a Vânia, o Armando, o Nereu, pessoal aí nos acompanhando, muito obrigado
pela companhia de todos, pessoal. Chegou aquela hora que muita gente espera, que está ansioso por vacina. Vamos falar de vacinação hoje. A gente começa falando de Sapiranga, que vacina hoje pessoas com 45 anos ou mais, gestantes e puérperas acima de 18 anos. A vacinação ocorre agora a partir das 8 da manhã e vai até 1 da tarde, somente no Parque do Imigrante, no formato drive-thru e também no formato e também para pedestres, né? Pode chegar a pé lá o pessoal ou então em seus carros. Então vacinação das 8 da manhã a 1 da tarde em Sapiranga. Na vacinação em Nova Hartz está acontecendo de forma agendada. Para grávidas e puérperas acima de 18 anos podem se vacinar, né? Então elas podem procurar a vigilância epidemiológica. Essa vacinação está ocorrendo desde ontem, das 8 da manhã, meio-dia e da 1 às 4 da tarde. Grávidas e puérperas acima de 18 anos podem realizar sua vacinação na cidade de Nova Hartz. Cidade de Rolante, pessoal, a Secretaria de Saúde está pedindo para gestantes e puérperas entrarem em contato com a Secretaria de Saúde pelo telefone 3547-1210 para agendar a vacina da Covid-19. Então você, gestante puérpera de Rolante, ou você que está nos acompanhando e conhece alguém neste grupo, faça esse recado, passe esse recadinho para entrar em contato e tomar a vacina. Araricá também, pessoal de Araricá que está nos acompanhando, preste atenção, vacinação ocorre hoje em dois locais para a primeira dose, pessoas com 45 anos ou mais e todos os outros grupos que já estão em época de vacinação. Hoje das 2 às 6 da tarde no posto de saúde Dom Inácio de Loyola e também na ESF Ana Neri. E na ESF na Ana Neri o horário é diferente, é das 8 ao meio-dia e também da 1 às 4 da tarde. E teremos também segunda dose da Coronavac. A prefeitura já recebeu 190 doses, 140 já foram aplicadas e restam ainda 50 doses que serão disponibilizadas hoje, a partir de entre 8h30 e meio-dia, na unidade de saúde Dom Inácio de Loyola. Então preste atenção aí para você de Araricá com relação a essas informações de vacina. Está tudo bem detalhado, mas passamos aqui, se você perdeu, depois a nossa transmissão fica disponível, você pode acompanhar. Falando em vacina, pessoal, olha só que legal, um lote de 1,5 milhão de doses da vacina da Janssen chegou ao Brasil. A diferença desse imunizante para os outros, pessoal, é que esse imunizante ele é dose única, então a pessoa recebe o imunizante e já está completamente imunizada, é diferente das outras vacinas que estão sendo aplicadas. Então vai ser distribuídos esses imunizantes aí ao longo dos dias aí para os estados e consequentemente para os municípios. Esperamos aí que a Janssen chegue mais e mais, também a Coronavac, que é só 21 dias, né, de diferença entre uma e outra dose. Então mais um lote de vacinas chegou aqui no Brasil da Janssen, este que é um lote muito importante. Estamos encaminhando para o final do nosso programa, pessoal, mas não poderia deixar de falar de futebol. Sempre que tem um joguinho, a gente gosta de passar informação, sempre que a gente sabe que o pessoal gosta de futebol. Tem seleção brasileira em campo hoje, a partir das 9 da noite pela Copa América. O Brasil entra em campo com o Neymar já confirmado na equipe. O Brasil joga contra a Colômbia. O Brasil já está classificado antecipadamente para a próxima fase. Se vencer hoje, encaminha inclusive o primeiro lugar no grupo para as fases de semifinais da Copa, quartas de finais, aliás, da Copa América. Amanhã tem dupla Grenal, mas a gente passa os detalhes dos jogos certinhos aqui para você. Certo? A gente está chegando no final, mas eu gostaria de passar a última rodada aqui de interatividade. Agradecer a Neuza de Campo Bom, Pedro Oliveira, também a Margarete de Parobé, o Enio Trentini de Campo Bom, a Wanda de Sapiranga, o pessoal da Cutelaria Artesanal Tavares, o Elton também, a Dani, muito obrigado pela audiência, um bom dia para eles também, pessoal da Cutelaria Artesanal Tavares lá de Araricá. A Solange de Sapiranga, a Selmira já está no trabalho nos acompanhando, obrigado Selmira, o João de Sapiranga também, a Erminda diz que nos acompanha todos os dias também, a Paula em Sapiranga nos acompanhando, a Leonida do bairro Centenário, a Júlia Jäger em
Campo Bom e a Vivem também em Sapiranga. Deixa eu ver aqui também no outro aqui, o Léo Lopes dizendo que o programa é muito show, muito obrigado. Léo, Edith Duarte também nos acompanhando em Taquara. A Maria de Parobé também sempre nos acompanhando. Maribel Padilha também, um abraço para Maribel. Pessoal, a vocês todos, fico muito feliz quando vocês mandam mensagem para a gente saber que vocês estão nos acompanhando. Então, valeu mais uma vez pela audiência. Amanhã, quinta-feira, a gente estará de volta às 7h45 da manhã. E além de todas as informações, a gente ainda apresenta os destaques do Jornal Repercussão Impresso, certo? Então, uma ótima quarta-feira a todos. Fiquem com Deus e encontro vocês amanhã. Tchau! Café com Repercussão. O seu jeito de começar o dia mais informado.